Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo aí no canal. No vídeo de hoje vamos estar jogando aqui o Pick Up, que é o mais Summer Car, só que para celular. Eu já montei o carro aqui sem ser no vídeo porque eu não tava acertando montar e deu um trabalhão. Aí eu fui, montei e comecei a gravar. Anoiteceu, vamos dar uma dormida aqui e explorar o mapa. Abre porta. E galera, eu comecei a fazer um jogo aí que eu não sei se vocês sabem, mas o GQ Games ele grava um jogo que é o The Long Drive. Eu tô fazendo esse jogo só que para celular. Oxi, eu não sei porque, mas eu não tô conseguindo dormir. Vamos sair de madrugada mesmo. Tô com fome. Eita, não vou levar comida não. Entrar aqui. Foi, ligou? Não. Eu acho que tá faltando fazer algo. Tracei, eu tenho que apertar alguma coisa. Não, ele tá por desmontar. O que é que eu tenho que fazer? Que não tá faltando nenhuma peça. Pegar a maleta. Já volto. Galera, o carro não tava ligando por causa da correia. A correia tava debaixo do carro. Tive que arrancar a roda para poder tirar. Tava lá embaixo. Chave 19. Foi? Não, falta um. Aí. Opa, fechou. Tirar o macaco. Boa. Agora vamos só entrar aqui e colocar ali dentro. Vamos conhecer o mapa. Oh, né? Ah, meu Deus. Vem aqui, maleta. O jogo que eu tô fazendo, galera, pode demorar um pouco de sair porque eu ainda tô modelando no mapa, fazendo as coisas. Liguei. Não, abaixo. Tem que segurar. Ligou? Não.
Não vai pegar não, carro. Aê! Conseguimos! Conseguimos! Uhul! Dando uma volta de carro! Meu Deus! Coloca esse negócio mais pra cá. Que é no bar, estrada de terra. Uhul! Galera, eu vou trazer uma série desse jogo aí pro canal. Vira, vira. Ai, meu Deus. Não! Meu Deus. E agora? E agora? O que é que eu fiz? O que é que eu fiz? O que é que eu fiz? Meu Deus. Por que o carro não quer ligar? Ele tá vivo? Por que não quer ligar? Vou tentar tirar daqui, galera. É, galera, houve uns probleminha aqui, né? O carro teve que pagar assim pro carro voltar pra casa. É. Ligou o carro. Primeira, bora. Ah, não. O que é que eu fiz? Aí, liga, liga, liga. Aí. Liguei. Boa. Bora pra cidade. Não vou tentar cortar caminho, porque se eu cortar caminho, eu posso capotar o carro de novo e aí. Já é, Elvis. Segunda. Terceira. Quarta. Agora o bichinho vai andar. Aquele famosinho corte de caminho. Já estamos chegando aqui na estrada, na rodovia. Pra que lado é que eu tenho que ir? Continua reto. O carro desligou de novo. Oxi.
Ela era o monstro. Corta o caminho logo. Freio de mão. Que é o que é que deve? Ah, que é o lugar onde pinta o carro. Remover ferro. Só para remover a ferrugem é R$ 1.000. Tu é duro. Não, vou embora. Fui. Peças, aqui eu acho que não, armazém, eu acho que é onde trabalha. Para ir pro armazém, pega essa rodovia que eu saí. Vamos lá então. Chegamos aqui no armazém. Ah, então, no próximo episódio, vamos começar o trabalho. É isso e continuar.